Me ajudaste aqui? That fight's still on here. Thank you.
te muestre tu logo. Boró, não dá para ver, mas peraí, abre essa ficha aí. Dá volta a pessoa para frente, abre essa ficha, pô, abre a ficha para frente. Levanta aí, levanta, dá a pessoa para frente. Abre, abre para frente, aí. Vem, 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 vem. Não dá aquela perna para ele. Abaixa isso aqui, vem para lá de cá. Aí, não dá aquela perna, não dá aquela perna. Dá aí. Gracias.